Já vai, já vai, já vai. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? We can't go on together with suspicious minds, and we can't build our dreams on suspicious. Bom dia! Hoje são 7 de fevereiro de 2020, sexta-feira, Brasília, Distrito Federal. Mais um vídeo sobre religião. Religião, pura ilusão, pura fantasia, pura superstição. No vídeo de ontem, com o título Os Cristãos e o Satanás no Egito, fiz ali um pequeno estudo, uma análise sobre uma das passagens que está aqui neste livro, Sangue Inocente. Qual o papel do cristão frente à opressão e à violência? Escrito esse livro aqui pelo John Ensor, que é um cristão evangélico. Eu sempre digo aqui em meus vídeos que livros religiosos só levam as pessoas ao erro, principalmente livros evangélicos, e aqui um deles. Mostrei naquele vídeo, na página 19, mostrei aqui os erros do escritor, não é? Então aqui vou ler novamente para pegar outra passagem bíblica para mostrar como livros evangélicos são um desastre total. Você não pode confiar neles, porque eles deturpam a Bíblia de uma forma tão grave que a tornam sem a identidade como ela o é, certinho? Muito bem, na página 19, vou ler aqui o mesmo trecho que li naquele vídeo Os Cristãos e o Satanás no Egito, certo? Então vamos ler assim. Uma das armas principais que escolhe, ele está se referindo aqui, o John Ensor, que é um cristão evangélico, está se referindo ao Satanás. Ele diz que uma das armas principais que Satanás escolhe é o insensível assassinato de crianças. Diz o John Ensor que o assassinato de crianças é uma forma abominável de derramamento de sangue. E é verdade. E é verdade. Então ele diz aqui, repito, que matar crianças, porque são seres inocentes, isso é uma abominação, isso é uma loucura, diz ele, e que o Deus da Bíblia odeia isso. Quando John Ensor escreve assim, ele está deturpando a Bíblia. Ele fala aqui em Satanás, porque ele é cristão. Os cristãos são loucos pelo Satanás. Os cristãos colocam o Satanás onde não existe o Satanás. E eu expliquei isso aqui, naquele vídeo, não é? Mostrei. O John Ensor, ele deturpa a Bíblia dizendo que, como eu mostrei aqui, dizendo que na lenda de Êxodo, lá no Egito, o Satanás mandou matar os meninos para atingir uma criança, Moisés. Só que a Bíblia diz que não foi o Satanás. Não existe o Satanás no Êxodo, lá no Egito. Quem mandou matar os meninos naquela lenda, como a própria Bíblia o diz e eu mostrei, não foi Satanás, e sim o faraó, o rei do Egito. Entendeu? E o John Ensor
disse que foi o Satanás aqui. Não. Quando você pega a Bíblia, você pega a Bíblia ali, de Gênesis até o último livro do Velho Testamento, que não é velho para os judeus, quando você pega a Bíblia e olha ali o assassinato de crianças, a própria Bíblia é clara. É o Deus hebreu, é o Deus de John Ensor, é o Deus dos cristãos que mata as criancinhas. Quem está dizendo isso não é um ateu, é a própria Bíblia. Repito, a própria Bíblia mostra que assassinatos de crianças, lá nos versos bíblicos, foram obras do Deus hebreu. Então não é o Satanás que mata criancinhas inocentes na Bíblia. Você não encontra uma passagem na Bíblia, um versículo sequer na Bíblia, dizendo que Satanás matou várias criancinhas. Você não encontra isso na Bíblia. E olhe que eu estudo a Bíblia há muitos e muitos anos. Entendeu? Você não encontra na Bíblia cristã um versículo, um miserável versículo sequer, em que está escrito que Satanás matou as criancinhas. Mas você encontra inúmeros versículos dizendo que o Deus hebreu é que matou as criancinhas inocentes. Viu aí como não dá para confiar em livros evangélicos? E é o caso do John Ensor aqui. Veja bem, vou ler novamente o que ele escreve na página 19. Ele diz assim: uma das armas principais que Satanás escolhe é o insensível assassinato de crianças. A forma mais abominável de derramamento de sangue. Então o cristão aqui, John Ensor, em seu livro Sangue Inocente, qual o papel do cristão frente à opressão e à violência? Nesse livro aqui, ele diz que matar criancinhas é uma coisa abominável, é uma coisa hedionda, é uma coisa não aceitável, é uma coisa insensível, diz ele. Só que, em todo o texto da Bíblia, é o Deus hebreu que mata criancinhas inocentes. Viu aí como não dá para confiar em livros evangélicos? E nesse caso agora, nesse vídeo, vou trazer mais um exemplo em que o Deus hebreu, em vez de matar duas pessoas que cometeram um crime, em vez de matar dois adultos, o Deus hebreu fez justamente aquilo que é uma abominação para esse cristão aqui, o John Ensor. O Deus hebreu, em vez de matar dois criminosos porque cometeram adultério, o Deus hebreu foi se vingar no filho adulterino, o produto do adultério. Ele foi se vingar numa criança. Então veja, o John Ensor está dizendo que quem mata criancinhas é um monstro. Só que é o Deus hebreu que mata criancinhas em toda a Bíblia. E vou dar um exemplo agora, para você ver que não pode acreditar em livros evangélicos. Então vamos lá, isso aqui é a coisa mais fácil do mundo. Então eu vou aqui ao segundo livro de Samuel. Segundo livro de Samuel, obviamente, está na Bíblia aqui, no Velho Testamento, que não é velho para os judeus. Então vou provar aqui que o discurso do John Ensor é uma ingenuidade, só mesmo para enganar bobinhos que frequentam igrejas aí por aí. Então vamos lá. Em 2 Samuel, gente, em 2 Samuel, temos aqui o adultério praticado por duas pessoas, o rei Davi e uma mulher casada, chamada Batseba. Então veja, 2 Samuel, capítulo 11, o título é Davi comete adultério com Batseba. Muito bem,
Então eu vou explicar para você aqui o mundo da Bíblia na época aqui do lendário rei Davi, quando o texto foi escrito. Então vamos lá, adultério. O que era o adultério na época da Bíblia, na época do lendário rei Davi? O que era o adultério? O que era adulterar? O que isso significava? Significava um homem manter relações sexuais com uma mulher do próximo. Significava um homem manter relações sexuais, praticar sexo com uma mulher do próximo, com uma mulher casada. Isso aí era o adultério, certinho? E o que aconteceu aqui? O rei Davi, em 2 Samuel, capítulo 11, depois de assistir a esse vídeo, por favor, leia a Bíblia, 2 Samuel, capítulo 11. Então vamos lá. O rei Davi estava no palácio dele, e de longe ele avistou uma mulher muito bonita tomando banho, lá no castelo dele. Veja a ignorância, a ingenuidade do relato. Então ele viu uma mulher muito bonita tomando banho, e ele perguntou a um de seus soldados, a um de seus serviçais, ele perguntou quem era aquela mulher. E o rapaz disse a ele, seu serviçal, que aquela mulher era a esposa de Urias, e Urias era um dos soldados de Davi. Então, o Davi ficou sabendo que aquela mulher que tomou banho chamava-se Batseba, e que era a mulher do próximo, era casada com um soldado que ele conhecia, o Urias. E o que fez o rei Davi? Ordenou que a mulher fosse trazida até ele, e aí ele fez sexo com ela, certo? Os dois fizeram sexo ali. Muito bem. Depois a mulher foi embora. E depois, quando a coisa piorou, aí o que Davi fez? Davi fez um bilhetinho e chamou o esposo da Batseba, Urias, e entregou a ele um bilhete para que fosse entregue ao comandante do exército de Davi, chamado Joabe. Nesse bilhete, o Davi escreveu que o Joabe colocasse o próprio Urias, coitado, na frente da batalha para que ele morresse logo e que Batseba ficasse livre para ser mais uma das esposas de Davi. Veja a maldade aí do rei Davi. Pois bem, e o Urias levou o bilhete, o pobre Urias, que seria a vítima, levou o próprio bilhete de sua morte. E Urias foi morto. E aí o Davi chamou Batseba, mandou trazer a Batseba para ser mais uma de suas esposas. Entendeu? Então, o Davi cometeu adultério. A Batseba também cometeu adultério. Mas sem te levar em consideração que ela foi fazer sexo com Davi sem querer, porque ele era rei, ele tinha poder para isso. Se foi isso aí, então a Batseba estaria livre. Ela não deveria ser punida, porque ela foi à força. Mas o Davi, gente, que é adorado pelos cristãos, o Davi cometeu adultério, cometeu um crime. E qual era a pena desse crime? Era a pena de morte por apedrejamento. Veja aí, a pena de morte por apedrejamento. Aí eu pergunto, o Davi foi apedrejado até a morte? Claro que não. O Deus hebreu, na lenda bíblica, porque Deus algum existe, mas aqui na lenda, o Deus hebreu perdoou aí o crime praticado pelo rei Davi, porque era rei. Se fosse aqui um cidadão hebreu sem nome, praticamente, um miserável, aí ele seria executado. Como era o rei Davi, aí o Deus hebreu aliviou a barra do rei Davi, perdoou aí o crime do rei Davi,
não matou o rei Davi por apedrejamento. E aí fez pior o Deus hebreu. O Deus hebreu e não Satanás, aqui está na Bíblia, foi o próprio Deus hebreu. O Deus hebreu perdoou o crime do rei Davi, o adultério, mas disse ao Davi, por meio do emissário Natã, o Deus hebreu mandou dizer a Davi que iria perdoar o pecado dele, o adultério, mas que iria matar o filho produto do adultério. O Deus hebreu matando a criancinha aqui, produto do adultério, matando a criancinha, cujos pais foram o Davi e a Batseba, entendeu? Eu vou ler aqui a parte em que o Deus hebreu mata uma criancinha, que é uma coisa aí abominável, como diz aqui o cristão John Ensor. Então vou ler aqui a parte em que o Deus hebreu, e não o Satanás, mata uma criança inocente. Então vamos aqui. Segundo Samuel, capítulo 12, gente. Leia depois de assistir a esse vídeo. Leia a Bíblia. Então vamos lá. Segundo Samuel, capítulo 12, versículos 15 e 18. Está escrito assim. Então Natã foi para sua casa. Natã foi o emissário, o homem que o Deus hebreu, na lenda, pediu para conversar com Davi sobre o crime de adultério, certo? Então Natã foi para sua casa, aí vem. E o Senhor, isto é, o Deus hebreu, ou seja, o Deus do cristão John Ensor, aqui do livro, e o Senhor feriu a criança. Veja, o Deus hebreu feriu a criança inocente, e não o Satanás. E o Senhor feriu a criança que a mulher de Urias, viu, a Batseba, que a mulher de Urias dera à luz a Davi. E a criança adoeceu gravemente. E o versículo 18 diz, ao sétimo dia morreu a criança. Viu aí? Então você vê facilmente que a própria Bíblia diz, em todos ali os versículos, quando há morte de criancinhas, assassinato de crianças, seres inocentes, na própria Bíblia, quem manda matar essas crianças inocentes não é o Satanás, é o próprio Deus hebreu. Então, Deus hebreu aqui, em vez de matar o rei Davi, por ter praticado adultério, perdoou o pecado do rei Davi, mas matou a criancinha que foi produto desse adultério, uma criança inocente. E vem o John Ensor, nesse livro dele aí, Sangue Inocente, na página 19, dizendo que o Satanás é que pratica o insensível assassinato de criancinhas. Ele diz que é o Satanás que mata criancinhas aí na Bíblia. E a Bíblia mostra o contrário, que o John Ensor está mentindo. Não é o Satanás que mata criancinhas na Bíblia, mas o próprio Deus hebreu. E aqui está a resposta. Em 2 Samuel, capítulo 12, versículos, veja lá, 2 Samuel, capítulo 12. O Deus hebreu envia seu emissário Natã, na lenda bíblica, para conversar com Davi, repreender o Davi por ter praticado adultério. E o Natã diz a Davi que o pecado dele está perdoado, que Davi não vai morrer por ter praticado adultério, porque é rei. Não vai morrer. Mas o Deus hebreu vai se vingar de Davi no filho dele, a pobre criança inocente. Então, Deus hebreu aqui em 2 Samuel, capítulo 12, o Deus hebreu comete um assassinato de uma criança inocente, e não o Satanás. E o cristão John Ensor diz aqui em seu livro evangélico que é o Satanás que mata criancinhas na Bíblia. Viu aí como você não pode confiar em livros religiosos, principalmente religiosos evangélicos? É assim que a gente desmonta uma mentira, recorrendo à Bíblia. É assim que a gente
derruba, que a gente anula uma mentira em livro evangélico de forma bem fácil, mostrando a própria Bíblia. E é o que eu acabei de fazer aqui. Vou encerrar o vídeo novamente com um batismo cristão realizado na África. Esse vídeo aí está no canal do ateu Nando Limon, N-A-N-D-O, Nando, L-E-E-M-O-N, Limon. Ele conseguiu esse vídeo aí em que um pastor faz um batismo em relação a um africano lá, os dois africanos, o pastor e o fiel, um batismo na água. Esse batismo aí, cristão, é um batismo que me tocou muito, sabe? Me tocou muito. E tocou também ao internauta Edson Martins. Ele ficou muito, o Edson Martins, que acompanha meus vídeos há muitos anos, ele ficou muito preocupado com esse batismo cristão na África. Então, veja aí esse batismo, certinho? E depois, gente, por favor, leia a Bíblia, estude a Bíblia, porque se você ler a Bíblia e estudá-la, nenhum espertalhão religioso conseguirá enganar você, certinho? Muito obrigado. Olúwa Ọlọ́run Elédùmarè èyí ni ijọ́ keje lórí òkè yìí Olúwa tí a ti ń tú àwọn ọmọ rẹ sílẹ̀ Olúwa èyí ni ẹni kẹẹ̀ẹ́dógún nínú òkè tí a wà yìí orí òkè Ọlọ́run ṣẹ́gun orí òkè méje méje tí a wà yìí Olúwa gbàdúrà àwọn ọmọ rẹ Olúwa Ọlọ́run Elédùmarè gbogbo ogun bèbí nínú ayé ọmọ tí mo dì mí ogun náírà bẹ̀ tí Olúwa fi bú báyìí Olúwa ẹjọ́ gba ìtú ẹ ṣàmì Olúwa ẹjọ́ gba ìtú Olúwa ẹtú ọmọ rẹ sílẹ̀ eléyà ń gbé wọn nínú ìrìbọ mi yìí Olúwa Ọlọ́run Elédùmarè Olúwa ẹjọ́ gba ìtú sílẹ̀ Olúwa ẹjọ́ gba ìtú sílẹ̀ Olúwa ẹjọ́ gba ìtú sílẹ̀ Olúwa ẹjọ́ Ìnáwó kí mi fọ yí ẹ. Ìwọ́n ló bá bóbi náà. Ó ń gbàgbọ́ bí tá a bẹ̀ bí.